galera do meu canal, tudo bem com você? Bom galera, espero que sim. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um barco no criativo, cara. Vou fazer um sabão. Então, semente, eu vou colocar aqui o barco. Galera, então aqui começar. Tem água aqui, né? Seguir. Galera, quando deixar água, eu volto aqui, beleza? Galera, eu voltei aqui. Deixei o bar. Galera, fazer um lugarzinho ali, que vai ser tipo uma semaninha. Aqui de igreja, acontece aqui, beleza? Eu vou precisar de pegar, bom, isso daqui que é qualquer concreto que vocês escolherem, concreto azul claro, deixa eu ver, qualquer vidro, você pega o vidro, o que você acha que aqui, essa porta faz essa luz aqui, esqueci. Deixa eu ver alguma coisa aqui que eu posso usar para esse barcão, pessoal. Barco. Uma grade. Nossa, eu não vou como que isso vai ficar lindo. Vou pegar isso, beleza, galera? Bom, se a gente for precisar de outra coisa, a gente pega, beleza? Agora que começar essa obra de arte. Galera, isso daqui eu ainda não estou explicando como que faz, porque isso daqui não é parte do barco ainda não, tá vendo? Chegando aqui, ó, beleza? Você chega tudo isso, beleza? Pega esse bloco azul, coloca ele como casco do barco. Vocês pegam e faz isso. 1, 2, vou fazer 3, 4, 5. Galera, 5, você faz a medida da cadeira aqui até. Tá, é possível. 2 e 5. Aqui espera. Acho que vocês colocam tudo de madeira, beleza? Colocar madeira aqui logo. Só pra ver você vai fazer aqui. Tá puxando. Bom, galera, eu vou explicar quantos que eu vou fazer pra trás, ó. Vamos fazer 20, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza, galera? Isso daqui. Vamos colocar 15, beleza? 19, 18, 17, 16, 15, talvez passe, né? Vou colocar 16, 17, beleza? 17. Galera, é contando com esse, beleza? Só vai ficar 16, ó. Tirei esse, 16. Vocês colocam esse, beleza? Que aí vai ficar próximo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, beleza? Vocês pegam, fazem isso, beleza? Fizeram isso, feito isso, não precisa disso, beleza? Deixa até aqui, que for, não sei quantos que for, beleza? Pega e já vai fazendo o casco.
Galera, o nome desse barco aqui eu vou colocar de Maravilha das Estrelas. Ô galera, Maravilha das Estrelas, eu tô simples porque eu não sei inventar nome. E Maravilha das Estrelas é o nome do barco bem antigo que eu gosto. Galera, tá muito pequeno, tá? Pode falar a verdade. Vamos colocar 20 horas aqui. 18, sei que não melhora para as câmeras, eu preciso então você tem. Agora sim, tá? Bora, galera, fazer. Pode ter partido de olho. Galera, para se eles não ficar todo demorado, eu vou dar um pause. Quando eu terminar de fazer esse casco aqui, eu vou, beleza? Galera, voltei. E galera, também eu quero avisar uma coisa. Se o vídeo acabar sozinho, ele vai acabar. Só que deixa o like, se inscreva-se no canal, porque vai ser tipo uma série, beleza? Que a gente vai fazer esse barco aqui, beleza? Esse barcão. Galera, eu vou ficando por aqui mesmo também, porque essa foi a nossa parte do casco. Então eu vou fazer a pro aqui, galera. Que é pro, essa é uma coisa que se fala. E vou terminar o vídeo, beleza? Ó, vocês pegam 2, 2, 2, 2, 2, 2. Beleza, galera? Do jeito que a gente fez em primeiro. 2, 2, 2. Galera, eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo a gente termina. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Falou!